está tão difícil pra mim. Pra mim.
graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas abundantemente, em nome do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus, a todos que estão chegando no nosso Café com Deus e Pastor Lucas, aqueles que vão nos acompanhar no decorrer do dia, na semana, não importa em que tempo você venha acompanhar essa transmissão, pois certamente essa transmissão vai edificar a sua vida em o nome do Senhor Jesus. Bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Prepare seu copo com água, sua peça de roupa, coloque pertinho do seu aparelho, porque daqui a pouquinho nós vamos realizar a oração da fé. A Bíblia diz: a oração do justo pode muitas coisas. Nós cremos no poder da oração, cremos na grandeza desse Deus e também na sua infinita misericórdia, pois ele mesmo, ele diz: buscar-me-eis e me achareis, quando buscar de todo o vosso coração. Então, prepare seu copo com água, porque daqui a pouquinho nós vamos buscar a grandeza, o poder desse Deus maravilhoso. Você que me acompanha pelo YouTube, talvez você está passando aí e encontrou esse vídeo e você ainda não é inscrito nesse canal, inscreva-se nesse canal para que você venha receber mais conteúdos que venham abençoar a sua vida, edificar também a sua casa, tá certo? Então, se você não é inscrito ainda nesse canal, inscreva-se nesse canal para que você venha receber aí mais conteúdos toda vez que a gente postar um vídeo novo, uma oração, um propósito, você vai receber aí a notificação e ser abençoado em nome de Jesus, tá certo? Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Vamos com a canção, já eu volto em nome de Jesus. Bom dia a todos que estão chegando aí no nosso Café com Deus e o Pastor Lucas. Tudo diz que não, sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir, sei que não estou só. Dizes sobre mim, não pode se frustrar. Venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. O Deus impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. O Deus impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. O Deus do impossível. Diz que não, sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir, sei que não estou só. E o que dizes sobre mim não pode se frustrar. Venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. Deus impossível
Deus do impossível. Graças a Deus, muito bom dia. É o Deus do impossível que nós servimos. É o Deus do impossível que nós confiamos. 28 de fevereiro, termina aí mais um mês, e como diz a canção, a primeira, né? Até aqui o Senhor nos ajudou, até aqui a mão do Senhor tem nos abençoado, nos sustentado. Pois quando você confia em Deus, quando você busca conselho, busca consultar a Deus, então é certo que as vitórias virão. As vitórias, elas vêm quando nós colocamos a nossa vida na total e completa dependência desse Deus. Pois ele diz: tornai-vos a mim, que eu me tornarei a vós outro. Deus, ele não abandona, Deus, ele não deixa ninguém. Porém, as pessoas deixam de consultar a Deus, deixam de buscar a Deus, e é óbvio que Deus simplesmente ele se afasta. Aonde o mal age, aonde o mal consegue atuar na vida das pessoas. É como eu conversava ontem a uma pessoa, e essa pessoa, conversava com o seu Gilberto e falava dessa pessoa, que essa pessoa dizia que não tinha paz. E eu falei: olha, a falta de paz é a ausência de Deus na nossa vida. Vem as lutas, vem as tribulações, vem as adversidades. A paz tem que estar dentro de mim. Quando a pessoa ela não tem paz, ela é atribulada, é preocupada, é ansiosa, então mostra que a ausência de Deus na vida dela. Mostra que Deus não está presente na vida dela. Mas não que Deus não queira. Porém, pelo fato dela deixar de confiar em Deus, deixar de buscar, deixar de consultar, deixar de andar no caminho de Deus. Quando você vê uma pessoa muito atribulada, muito preocupada, desesperada com tudo, a ausência de Deus na vida daquela pessoa. Pois, mesmo diante das lutas e tribulações, nós temos experiência na Bíblia, quando Jesus dormia no barco em meio à tempestade. Quando Deus está contigo em meio às tempestades, ele te faz até dormir, para que você não venha presenciar aquela situação. Por quê? Porque é ele quem está no controle. Muito bom dia a todos. Estão chegando aí no nosso Café com Deus e o Pastor Lucas. Prepare aí o seu copo com água, prepare sua peça de roupa, documentos, porque daqui a pouquinho nós vamos realizar a oração da fé, tá certo? Lembrando que nessa quinta-feira estaremos realizando a oração pela família. Se você é aqui de Ascurra e você passa por problemas no seu casamento, problemas na sua família, problemas no seu lar, e você desistiu, você acha que não tem saída, nessa quinta-feira eu quero orar pela sua família, eu quero determinar uma bênção no seu lar, na sua casa, em nome de Jesus, tá certo? Rua Dom Pedro II, número 92, bairro Estação, ao lado da padaria do Alemão. Você é o meu convidado todo especial, em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todos que estão chegando aí no nosso Café com Deus. Pastor Lucas. Bom dia, bom dia pro sol da manhã, bom dia pros homens da terra, bom dia irmão, bom dia pra quem não faz guerra. Muito bom dia a todos que estão chegando em nosso Café com Deus. E nesse café eu quero falar a respeito de consultar a Deus, para que a gente venha ter sucesso,
resultado na nossa vida, é necessário que venhamos consultar a Deus, buscar em Deus e saber se aquilo que nós vamos fazer é do agrado de Deus, é da vontade de Deus, o momento de agir, o momento de parar, esperar Deus trabalhar. Quando nós colocamos a nossa vida de fato e de verdade nas mãos de Deus, nós não damos um passo sem consultar a Deus, sem falar com Deus, porque sabemos que o bom resultado depende de Deus na nossa vida, não da nossa capacidade, não da nossa sabedoria, da nossa inteligência ou da nossa influência que seja, mas de Deus. E muitas pessoas têm deixado de consultar a Deus nos seus negócios, nos seus projetos, nos seus sonhos, no mais simples, no levantar e consultar a Deus, para Deus dar a ela um dia abençoado. Pois muitas pessoas, às vezes, nessa loucura que anda a tecnologia, as pessoas, elas esquecem do próprio Deus e levam a vida como loucos, desesperados, ansiosos, sem antes perguntar se aquilo é da vontade de Deus. Até uma simples oração que eu vou fazer, como eu vou fazer, eu pergunto a Deus: Deus, de que forma que eu oro? Como eu peço através dessa oração? Porque eu entendo que se eu consulto a Deus, se eu busco o conselho de Deus, é óbvio que as coisas, elas vão correr bem. Eu falava outrora, na reunião em Indaial, eu acho, eu falava: olha, se a gente que busca a Deus todos os dias, oramos, estamos sempre na presença de Deus, já passamos por lutas, imagina aquela pessoa que nem sequer se lembra de Deus. Ela acorda e dorme e não se lembra de Deus, senão quando é apanhado por um problema, quando é pego por surpresa. Por isso, nesse Café com Deus, eu quero mostrar para você, na Bíblia, a importância que é da gente consultar a Deus, falar com Deus. Você tem um sonho, você tem um projeto, você tem um propósito, você está buscando uma cura, buscando aí a restauração do seu casamento. Talvez você vai buscar conselho em quem não pode aconselhar. Talvez você está buscando conselho em pessoas que não têm a mínima condição de lhe ajudar, quando Deus está ali, pronto, esperando que você se volte para Ele e peça o seu conselho. Porém, muitas vezes isso não acontece. E aí a pessoa, ela por si mesma, ela acaba se amaldiçoando. Ninguém amaldiçoa ninguém, mas ela, com a sua própria boca, ela se amaldiçoa, como Jó. Jó, ele diz: maldito dia que eu nasci. Maldito, porque no dia que disseram que nasceu um homem, não havia ali sumido, morrido. Então, pessoas, quando algo não dá certo na vida dela, ela própria se amaldiçoa. Mas por quê? Muitas vezes porque ela deixa de consultar e confiar em Deus. Eu estou com a Bíblia aqui no livro de Juízes, é óbvio que nós vamos passar por mais alguns livros. E deixa eu ver aqui, seu Gilberto, deixa eu só dar uma atenção aqui rapidinho, deixa eu ver aqui. Bom dia, paz, missionária, hoje aniversário do povo da nação. Ah, hoje é aniversário da Regina, né? Pô, valeu, seu Gilberto. Então, deixa eu, antes de eu começar aqui o Café com Deus, é que a Regina quase não aparece na igreja, então é difícil a gente lembrar dela. Ela vai de vez em quando. Então hoje o nosso Café com Deus vai para a Regina, tá? Dona Regina, que Deus abençoe a senhora, dia 28, né? Que bom, né? Você vai fazer aniversário de 4 em 4 anos. Que legal. Ah não, tá certo, dia 28, né? É hoje? Então, que Deus abençoe a senhora, um feliz aniversário, que Deus possa realizar
todos os sonhos e projetos na vida da senhora. É certo, uma vez a vida estando nas mãos de Deus, basta confiar, basta crer que Deus fará em nome de Jesus, tá bom? Então, nosso café com Deus hoje, ele vai para Dona Regina, esposa do Ivan, né? Em nome de Jesus. Um bom dia. Então, aí a Dona Regina está trabalhando, né? Tá, seu Gilberto? Foi trabalhar hoje no aniversário dela ou ficou em casa? Deus abençoe em nome de Jesus, tá? Seu Gilberto aí, ó. Valeu, seu Gilberto. Em nome de Jesus. Deixa eu voltar aqui para o foco aqui. Deixa eu pegar aqui o raciocínio de novo. Em nome de Jesus. Depois eu vou passar o endereço da Dona Regina aí para todo mundo. Ela sai 2:30 do serviço, vai ter uma festa lá, né? E ela convida todo mundo então para essa festa aí, tá bom? Um café, com bolo e tal. É assim mesmo. Tá bom? Brincadeira, hein? Consultar a Deus antes de qualquer coisa é ter certeza de um bom resultado. E muitas pessoas, elas têm, como diz, quebrado a cara. Como diz o ditado, com os burros nas águas, né? Porque não consultam a Deus. Fazem do seu próprio... Ah, eu tenho que entender o que é sentimento e o que é fé. Eu tenho que conseguir, sabe, separar o que é o meu sentimento e o que é a minha fé diante das adversidades ou de uma situação. Então, aqui em Juízes capítulo 18, diz assim, ó, 18, versículo 3 em diante, diz assim, ó: estando eles junto à casa de Mica, reconheceram a voz do moço, vista, chegaram-se para lá e lhe disseram: quem te trouxe aqui, para aqui? Que fazes aqui? E o que é que tens aqui? E ele respondeu assim: fez Mica, pois me assalariou, e lhe sirvo de sacerdote. Deixa você entender. 5 homens saem para espiar uma terra, mas eles param ali em Mica, na casa de Mica, onde vão passar a noite. E eles iam em busca de uma terra melhor para viver. Mas quando estavam ali naquela casa, ouviram a voz e reconheceram a voz daqueles jovens. Até aí, esse jovem não é aquele dos levitas? Não é aquele que andava com os levitas? Outras palavras, esse jovem não é aquele de Deus, aquele sacerdote, aquele homem de Deus? E perguntaram: o que você faz aqui? Quem te trouxe aqui? Como você chegou até aqui? Então, eles queriam saber a respeito daquele jovem. Ele disse: olha, eu estou aqui servindo a Mica, ela está me assalariando, outras palavras, ela está me pagando. Essa é o vocabulário certo. Ele diz: ela está me pagando e eu estou sendo seu sacerdote, estou sendo seu pastor. E ela me ajuda. Ela tem algo, eu consulto a Deus para ela. Ela tem um pedido, eu vou lá e oro. É o que nós fazemos. É o que nós, pastores, fazemos. Nós estamos vivendo agora, estamos no propósito do Vale da Decisão. Às 6 horas da tarde hoje, eu estarei no Vale da Decisão. E eu quero colocar o nome de todos os dizimistas, todos os ofertantes. Você que é dizimista, você que é ofertante, o seu nome, ele vai estar hoje comigo no Vale da Decisão. Como esse jovem disse: olha, ela me assalariou, ela me ajuda, ela me dá um salário e eu sou o seu sacerdote, eu sou o seu pastor. Então, como naquele tempo, assim como Mica assalariava, ajudava o sacerdote, hoje não é diferente. E ele orava, ele intercedia, buscava Deus por ela. E é isso que nós vamos fazer. Você que é dizimista, você que é ofertante desse ministério, eu quero levar o seu nome para o Vale da Decisão. Eu quero consultar a Deus a respeito da sua vida. Eu quero consultar a Deus a respeito do seu propósito, do seu projeto, da sua família, porque foi para isso que Deus me chamou. Agora, é óbvio, as pessoas dizem: ah, mas Deus não precisa de dinheiro. Mas está aqui, ó.
O próprio jovem sacerdote diz: ó, ela me assalariou, quer dizer, ela me paga para mim, ela me paga para que eu vá consultar Deus, que eu busque por ela, que eu ore por ela. Ela crê que Deus é na minha vida e através da minha vida ela é abençoada. A pessoa, quando sabe, ela reconhece Deus na vida do homem de Deus, ela é abençoada. Então ela não toma nenhuma atitude sem antes buscar o homem de Deus, pedir a ele uma ajuda, uma oração. Olha, pastor, muitas vezes acontece, passa por situações, pessoas me ligam: pastor, me dá uma palavra para que eu possa entender o que está acontecendo. E a gente vai lá, manda uma palavra. Então aquela pessoa, ela está levando a vida dela no caminho de Deus. E aqueles cinco homens que iam espiar uma terra sabiam a importância da oração do homem de Deus, sabia que se o homem de Deus falasse com Deus, Deus lhe daria uma direção para que ele desse essa direção àqueles homens. E hoje não é diferente. E diz assim, ó, olha o versículo 5. Então lhe disseram: consulta a Deus para que saibamos se prosperará o caminho que levamos. Então aqueles homens falaram: olha, você é um homem de Deus, você pode consultar Deus para nós, você pode ir lá orar e pedir a Deus se o nosso caminho vai prosperar. Olha a sabedoria desses homens, olha a sabedoria desses homens. Eles pediram ao jovem sacerdote que consultasse a Deus para ver se o caminho que eles estavam seguindo, o que eles estavam buscando, de fato ia prosperar. Eles não queriam, sabendo que havia ali um homem de Deus, eles não queriam sair daquela casa sem antes Deus dar a eles o conselho, sem antes Deus dar a eles a direção, a certeza de que tudo ia bem, do que tudo ia dar certo. Então eles queriam saber: olha, fala com Deus e consulta a Deus e vê se esse caminho vai prosperar, vê se esse projeto, esse sonho, essa empreitada que nós pegamos, ela vai prosperar. Muitas pessoas não estão nem aí para isso, fazem do seu jeito, do seu modo e vivem frustrados. Agora, quando você pede para Deus, você coloca na mão de Deus, sabe? Eu recebi algumas ligações, pessoas: pastor, eu vi o senhor no Vale da Decisão, como é que eu faço para mim participar? A dona Alvaci mesmo, nem respondi ela ainda, mas ela já perguntou: pastor, eu quero que o senhor ore por mim também, ore pela minha família aí no Vale da Decisão, porque eles entenderam que nós vamos invocar, nós vamos consultar a Deus naquele lugar, e Deus vai responder, como Deus deu vitória ao povo de Israel, também vai dar ao povo que nele confia. Agora, o que eu quero que você entenda é, esse jovem sacerdote, ele pergunta, esses cinco espias perguntam para o jovem: cá, como você chegou aqui? Quem te trouxe aqui? E ele disse: olha, eu estou aqui, Mica, ela me assalariou, ela está me ajudando no ministério, ajudando no meu trabalho, está dando um suporte para que eu possa manter-se, e nisso eu estou orando por ela, estou consultando a Deus por ela, estou intercedendo por ela, estou sendo o seu sacerdote. E aqueles homens falaram: olha, faz o seguinte, consulta a Deus também para a gente, consulta a Deus e pergunta para Deus se o nosso caminho vai prosperar. Eu falava domingo, as pessoas falavam: ah, pastor, eu estou na igreja, eu queria ir para a igreja do Senhor, o que eu faço? Falar com Deus. Pergunta para Deus a meu respeito, pergunta para Deus a respeito desse trabalho, se você tem alguma intimidade com Deus, ele vai te mostrar se é para você vir ou não, se é para você ajudar, semear, ofertar, dizimar ou não. Agora, se você não consulta, você não sabe. Se você não falar com Deus, você nunca vai saber o propósito de Deus, o pensamento de Deus a teu respeito. Por quê? Porque a pessoa evita falar com Deus. Quando busca Deus, é na necessidade. Então, a importância que é da gente estar consultando a Deus nos nossos caminhos,
saber se tudo vai dar certo, se tudo vai prosperar, se eu devo permanecer. Davi também disse, Davi quando volta para sua terra e vê a terra ali saqueada, queimada, o que ele faz? Ele vai até o sacerdote e pede a ele a estola sacerdotal, ao sacerdote Abiatar, e ele vai até o Santo dos Santos, o santuário, e ali ele consulta a Deus, e diz, o que eu faço? Eu devo perseguir os meus inimigos, ou eu devo ficar esperando? Eu devo me conformar com essa situação? Porque é o Senhor quem tem poder. Agora, se o Senhor me mandar ir, eu vou ir. Se o Senhor me mandar ficar, eu vou ficar. Mas eu vim consultar porque eu preciso de uma direção. Eu não posso ficar com essa angústia, eu não posso ficar com essa indecisão. Então, Davi, ele não queria ficar em dois pensamentos. Davi queria ter a certeza de qual decisão tomar, de qual atitude viesse a tomar. E então Deus falou, Davi, pode perseguir os teus inimigos. Você vai alcançar e vai trazer todos de volta. Aquilo que foi lhe tirado, aquilo que foi lhe roubado, você vai trazer e nada vai lhe faltar. Nada, nada vai lhe faltar. E de fato, Davi, o segundo conselho que Deus deu a ele, Davi foi, alcançou seus inimigos, trouxe suas mulheres, trouxe os filhos, trouxe os seus despojos, seus ouros, tudo que foi roubado, Davi traz de volta. Mas Davi, no meio de todo o exército, foi o único que teve uma estrutura para ir até Deus perguntar assim, o que eu faço agora? Porque os outros soldados, outros homens, estavam desesperados, rasgando as vestes, querendo apedrejar Davi, querendo se matar, numa angústia profunda. E é o que acontece, quando algo dá errado na vida de uma pessoa, e ela não tem esse costume, ou essa fé de buscar Deus, de consultar Deus, de confiar em Deus, ela toma decisões piores ainda, já deu errado, e aí por ela não consultar Deus, toma decisão pior ainda, quer dizer, e o estado daquela pessoa piora mais ainda. Tudo por quê? Pelo fato de não consultar a Deus, de não confiar em Deus, de não colocar a vida nas mãos de Deus. No livro de 2 Crônicas, capítulo 18, versículo 4, diz assim, disse mais Josafá ao rei de Israel, consulta primeiro a palavra do Senhor. O rei de Israel, Acabe, ele queria ir para uma batalha, ele queria ir para uma guerra, mas ele chama Josafá e fala, olha, vamos comigo para essa guerra, você luta do meu lado, eu sei que Deus é contigo, vamos lutar junto. E Josafá disse, olha, ó rei, faz o seguinte, consulta Deus primeiro, veja se é isso mesmo que Deus quer. Veja se Deus quer que você vá para essa batalha mesmo. Será que Deus quer que você vá para essa batalha, ô rei? E ele, não, Deus quer, eu já consultei, eu consultei os sacerdotes, mas ele consultou aqueles que falavam somente o que ele queria ouvir. Por ele ser um rei, as pessoas falavam para ele o que ele queria ouvir, não o que ele precisava ouvir. E muitas vezes é isso que acontece. As pessoas, elas não querem ouvir o que ela precisa, mas o que ela gosta de ouvir. Tem pessoas que não gostam de ser corrigida, tem pessoas que não gostam de ser chamada atenção, de ser exortada, que já fala, ah, você viu o que o pastor falou? Você viu como que ele falou? Mas ela gosta de ser bajulada, sabe? Ela gosta de ser, sabe, ao lado de pessoas falsas, que vão só fazer aquilo que sabe que ela gosta. E Josafá disse, olha, mas não tem sacerdote aqui para a gente consultar. Não, tem um sacerdote aqui que eu consulto. Não, não, mas esse Deus não fala. Josafá, ele disse, olha, esse Deus não fala com esses homens. Às vezes você, eu já perguntei para o meu parente, já perguntei para o meu familiar, já perguntei para o meu marido, para minha esposa, perguntei até para o meu filho. E tudo, sabe, tudo bateu, mas eles falam o que você quer ouvir. Quando você pergunta para o homem de Deus a respeito de algo, é óbvio que ele vai te dar uma direção, é óbvio que segundo a vontade de Deus, ele vai lhe dar uma direção. Nem sempre vai ser o que você quer ouvir,
Às vezes você fica chateado, fica aborrecido, porém, é aquilo que tem que ser. Muitas pessoas, às vezes, já ficaram chateadas comigo por eu tomar algumas decisões. Fala, poxa, pastor, não podia ter feito isso. Mas, naquele momento, foi aquela atitude que Deus me deu. Foi aquela palavra que Deus colocou para mim, para aquela pessoa. Mas a pessoa não gostou. E aí ela vai em outro lugar, a pessoa fala o que ela quer, o que ela gosta, o que ela, sabe? Não o que ela precisa de verdade. Então ela deixa de consultar a Deus e começa a consultar as pessoas que querem apenas massagear o seu ego. Então Josafá disse, olha, mas não tem sacerdote aqui para a gente consultar. Esses homens estão aqui, não. Não tem nenhum sacerdote de Deus. Aí o rei acaba dizendo, ah, tem um. Tem um aí, mas toda vez que ele vem, sabe, eu me aborreço com ele, porque está sempre falando contra mim. Por quê? Porque uma hora o pecado te acha. Então esse rei não gostava desse sacerdote, porque esse sacerdote vinha da parte de Deus e falava exatamente, ó, ou você muda, você vai perder teu trono. Ou você muda, você vai perder o que você tem. Ou você muda, ou Deus ele vai sair da tua presença. E, infelizmente, é assim que acontece. Muitas das vezes, a pessoa, por ela ouvir e não mudar, ela já rejeitou, ela não quer mais ouvir o pastor, não quer mais vir à igreja. Por quê? Porque toda vez que vem, ela se sente exortada, se sente ameaçada com as palavras. Não que seja mal para ela, pelo contrário, é bom. Só que não é o que ela quer. Não é o que naquele momento ela quer. Ela quer uma palavra de consolo, de conforto. Quando Deus está falando, eu preciso primeiro endireitar o teu caminho. Primeiro, precisa tirar esse mal que está aí. Então diz assim, ó. Disse mais Josafá ao rei, consulta primeiro a palavra do Senhor. Então o rei de Israel ajuntou os profetas, 400 homens, e ele disse, iremos à peleja contra Ramote, Gileade, ou deixarei de ir? E eles disseram, sobe, porque Deus entregará nas mãos do rei. Disse, porém, Josafá, não há aqui ainda algum profeta do Senhor para consultarmos. Respondeu o rei de Israel a Josafá, há um ainda, por quem podemos consultar o Senhor, porém eu aborreço, porque nunca profetiza de mim o que é bom, mas somente o que é mal. Então, não é que ele profetizava mal, a morte, a derrota, não. Dizia para ele, não, agora não é hora, olha, não é o momento, conserta aqui, conserta ali. Então, as pessoas não querem, elas querem tomar posse de uma grande bênção sem antes se consertar, sem antes afastar dela aquilo que afasta Deus da vida dela. Então diz assim, ó, este é Micaías, filho de Inlá, disse Josafá, não fale, o rei, assim. Então veja que o rei falou assim, esse Micaías, ele me aborrece muito. Olha Josafá, não fala assim, rapaz, não fala assim do homem de Deus, não fala desse jeito. Quer dizer, veja que o rei de Israel tinha uma falta de temor com o homem de Deus. Por quê? Porque ele só gostava de ouvir, ele gostava que as pessoas ficavam ao lado dele abajulando. Eu consigo entender essa palavra porque a gente que veio de uma instituição muito grande e a gente estava sempre envolvido com as lideranças e sempre em volta daquelas lideranças havia um grupo de pessoas que conduzia aquela liderança ao erro, mas estavam ali bajulando, sabe, levando eles lá em cima e achando que era o fulano tal. E se fosse, quando a gente falava algo, tinha gente por inimigo. Por quê? Porque não falávamos aquilo que ele gostaria de ouvir. E é assim, cuidado com pessoas que só falam o que você gosta. Sabe, existem pessoas que a estratégia dela é te convencer nas palavras que você gosta de ouvir. Ela já conseguiu te ler, ela conhece já do que você gosta, do que você não gosta, então ela só vai tratar daquilo que vai massagear o teu ego, mas não vai edificar em nada, não vai te ajudar em nada. Tem pessoas que estão aí com a vida destruída, derrotada. Por quê? Porque do lado dela só tem pessoas que falam palavras que ela quer ouvir, e não que ela precisa ouvir.
E quando, e é um problema, porque aí, quando a pessoa recebe uma palavra que ela não quer ouvir, mas ela precisava ouvir aquela palavra, logo ela acaba se saindo, abandonando o caminho de Deus, rejeitando, ou simplesmente ela se blinda para tudo. É aquela pessoa que ela está na igreja, ela ouve a pregação, mas para ela já tanto faz como tanto fez, não está nem aí. Então ela está por estar, está porque alguém está lá, está para agradar alguém, está para fazer a vontade de alguém, e aí fica naquele chove não molha, mas ela olha para dentro da vida dela, não conseguindo consultar a Deus, porque toda vez que ela vai buscar em Deus uma direção, Deus fala, ó, o pecado está aí. E é por essa brecha que o diabo vai entrar. É por essa abertura que você está dando que a flecha vai entrar e vai te atingir, vai te derrubar, porque você não está dando ouvido à voz de Deus. Foi o que aconteceu com o rei. Então ele diz assim, ó, lá no versículo, vamos lá no 25, diz assim, ó, lá no 25. Então disse o rei de Israel, tomai Micai, devolvei ao governador da cidade de Joás, filho do rei, e direis, assim diz o rei, metei este homem na casa do cárcere, angustiai com escassez de pão e de água, até que eu volte em paz. Porque o sacerdote disse, não vai. Esse sacerdote disse para ele, não vai, porque você não vai voltar. Não vá para essa guerra, porque essa guerra não é sua. Essa guerra, Deus não vai estar nessa guerra. Sabe, em algumas coisas que você vai entrar, Deus não vai estar. Em algumas coisas que você vai entrar. Agora, aquilo que Deus te colocar, meu amigo, pode ficar tranquilo. Que você nem vai precisar lutar, porque Deus luta por ti. Disse Micaías, se voltares em paz, não falou o Senhor. Na verdade, por mim. Disse mais, ouve isto, vós e todo o povo. Então, o sacerdote disse para ele, olha, se você voltar, se você voltar, então, Deus não falou comigo. E eu quero que todo o povo ouça isso. O sacerdote disse, olha, se Deus te trouxer de volta, em paz, então é porque Deus não fala comigo. Então é porque, na verdade, eu tenho algo contra você. Mas, o que aconteceu? O orgulho, sabe? Arrogância, às vezes, de ter um status, de não aceitar, querer fazer aquilo, mesmo sem a vontade de Deus. Então, lá no 28, diz, subiram o rei de Israel, Josafá, de Judá, a Ramote. Disse o rei de Israel a Josafá, eu me disfarçarei e entrarei na peleja, tu, porém, traja tuas vestes. Disfarçou-se, pois, o rei de Israel e entraram na peleja. Olha só, Acabe disse, olha, eu vou me disfarçar. Ninguém nem vai saber que sou eu o rei. Eu vou entrar nessa guerra disfarçado, eu vou entrar e vou sair. Esse sacerdote não sabe de nada. Tem pessoas que estão assim. Ah, o pastor falou, mas eu vou fazer desse mesmo jeito. Eu vou do mesmo jeito eu vou fazer. Ele falou que não era para fazer, ele falou para me cuidar com isso, mas eu vou. Tem muitas pessoas disfarçadas de homens e mulheres de Deus indo para uma guerra que ela vai perder. Indo para uma batalha que ela não vai vencer. Porque ela sabe que não é o momento, ela sabe que precisa ser tirado. Então ele diz, olha, eu vou me disfarçar. Agora, você conhece a postura de uma pessoa, você com o tempo, a pessoa pode até, como fez o rei, se disfarçar, mas os trejeitos, a forma, é óbvio que vai ser visto. Imagina um rei, ele já era rei, por quê? Porque a sua postura era diferente de todo o povo. É que nem o povo de Deus. A pessoa que vai na igreja, ela pode até estar no meio, você que está na igreja, mas você anda nos lugares onde Deus não se agrada. Deixa eu falar para você uma coisa. As pessoas sabem que você busca Deus também. Sabe que você está no lugar errado. Mas você está ali disfarçado de não servo de Deus, de não homem ou mulher de Deus. Está ali disfarçado. Mas você acha que o diabo já não te viu? Você acha que as pessoas não conseguem olhar para nossas atitudes pela forma que nós falamos? Então, veja que o rei, ele diz, ó, eu vou me disfarçar, para ninguém me descobrir.
Quem é que... Então eles vão atacar todo mundo, menos eu. E falou, ó, Josafá, vá você desse jeito mesmo. Outras palavras, eles vão procurar matar você que é o rei. Não a mim, que eu vou disfarçado. Quer dizer, ele criou uma estratégia para entrar numa guerra a qual Deus havia falado, não vá. Às vezes a pessoa cria uma estratégia para entrar numa batalha, mas quando Deus falou, não é para entrar nessa batalha, não é para lutar. Mas mesmo assim a pessoa cria-se uma fantasia e acaba achando que vai se dar bem naquela empreitada. E ele diz assim, ó, disse o rei de Israel a Josafá, eu me disfarçarei e entrarei na peleja, tu, porém, trajas as tuas vestes. Disfarçou-se, pois, o rei de Israel e entraram na peleja. Ora, o rei da Síria deram ordem aos capitões dos seus carros, dizendo, não pelejareis nem contra pequenos, nem contra grande, mas somente contra o rei de Israel. Olha, quando Deus fala, não vai, não vai. Então o rei da Síria chamou todos os soldados, os homens, e disse, vem cá. Venha, quem vier, não é para atacar ninguém. Só é para atacar o rei de Israel, só Acabe. Passe, deixa todo mundo passar. Agora, se vocês avistarem Acabe, se vocês avistarem o rei de Israel, não, não. Olha, é ele, nosso alvo é ele. Então, o diabo tem um alvo. O diabo sabe quem serve a Deus e quem não serve. Não, pode, esse não, porque esse, Deus está com ele. Esse obedece a Deus, esse anda no caminho de Deus. Agora, aquele lá, é aquele ali, ó, aquele, pode pegar ele, pode derrubar ele. Então veja que o rei da Síria, ele sabia quem ele queria. Você acha que o diabo não sabe quem ele quer? Você acha que o diabo não sabe quem que o diabo quer? Quem que o mal quer? Aquele que não confia em Deus, aquele que não consulta a Deus, aquele que não busca a presença de Deus, aquele que busca andar no seu próprio conselho, aquele que não dá ouvido à voz de Deus. É esse o diabo, não, é esse que nós queremos, é esse que nós vamos pegar. Porque, simplesmente, não que Deus quisesse, mas ele próprio se ausentou da presença de Deus. Então diz assim, ó, vendo os capitões dos carros a Josafá, disseram, este é o rei de Israel. Portanto, eles se dirigiram para atacar Josafá. Josafá, porém, gritou e o Senhor socorreu. Deus os desviou dele. Então, eles viram Josafá e falaram, esse é o rei de Israel, pela postura. E Josafá orou a Deus. Josafá tinha uma intimidade com Deus. Clamou a Deus. E o que Deus fez? Quando os inimigos vieram para pegar Josafá, se desviaram. Deus fez com que eles ficassem cegos, não visse Josafá. Veja como que é importante você falar com Deus. A tua vida está na mão de Deus. O diabo, ele vem para buscar uma pessoa para atacar um problema, aí você está à frente. Ele diz, ah, mas é esse aqui mesmo. Aí você está buscando a Deus, do nada o mal some. Os problemas desaparecem. Por quê? Porque Deus fez com que ele se desviasse do seu caminho. Porque você serve a Deus. Porque você consultou a Deus. Então ele diz assim, ó. Então um homem entessou o arco e atirando o arco feriu o rei de Israel por entre as juntas das suas armaduras. Então disse este ao seu cocheiro, vira e leva-me para fora do combate, porque estou gravemente ferido. Então um dos arqueiros do rei da Síria, ele observou e viu que vinha um com postura de rei. E era o que eles procuravam. Então ele lançou a flecha, e a flecha foi tão certeira que ela entrou entre as brechas das suas armaduras. Mesmo ele todo fantasiado, todo armado, todo preparado, a flecha passou por uma brecha. E é isso que o diabo procura. Você pode estar na igreja, você pode ser amigo do pastor, você pode ser filho do pastor, você pode ser esposa, pode ser amigo, mas se tiver uma brecha, a flecha vai entrar. O diabo lança a flecha, mas se ele vai lançar porque sabe que existe uma abertura. E foi por essa abertura que o rei de Israel morreu.
por essa brecha que Ele deu. Tem pessoas que estão caindo, tem pessoas que estão padecendo, tem pessoas que estão, sendo derrotado pelos problemas por uma brecha. Não é algo grande, mas é uma brecha. É uma brecha que ela está dando. Então, sabe, a falta de confiança, a falta de fidelidade, de compromisso para com Deus. Sabe, eu sei, eu faço, é do meu jeito, eu conheço a vida. Você quer ver uma pessoa derrotada? Eu conheço a vida. Você quer ver uma pessoa que vai fracassar e dizer, eu conheço tudo nessa vida. Não, eu já tenho experiência. Eu não tenho. Todos os dias eu busco experiência em Deus. Todos os dias eu busco conselho em Deus. Ah, mas eu sou conhecedor dessa área. Você pode ser expert dessa área. Se você não consulta Deus, a flecha vai te atingir e vai te derrubar. Se você não consulta Deus, se você se sente desagradado quando Deus te chama atenção, quando Deus fala contigo, pode ter certeza, você pode até ir para a batalha, porque é teu gosto, é a tua vontade, é o teu desejo, mas não é a vontade de Deus. E nessa batalha, pode ter certeza que a flecha ela vai atingir pelo fato de você não dar ouvido à voz de Deus. E veja que o sacerdote falou, olha, se você voltar em paz, não é porque Deus não falou comigo. E ele foi, do mesmo jeito ele foi, se disfarçou, mas não adiantou. Então não adianta eu me disfarçar de Deus, de homem ou mulher de Deus. Eu tenho que ser de Deus. Veja que Josafá era de Deus. Quando os inimigos vieram contra Josafá, Josafá clamou a Deus e Deus desviou os inimigos. Porém, não aconteceu com o rei de Israel, que uma flecha atingiu entre as aberturas da sua armadura. E é isso que tem acontecido. É isso, por uma abertura o diabo tem entrado. Por uma abertura o diabo tem agido na vida de muitas pessoas. Versículo 34 diz, E pelejou, tornou-se, naquele dia, quanto ao rei, segurou-se a si mesmo de pé no carro, de fronte dos sírios, até a tarde, mas ao pôr do sol, ele morreu. Então eles continuaram pelejando, e o seu servo levou ele, ferido, e ele ficou até a tarde, mas não resistiu, e acabou morrendo. Então, por quê? Porque deixou de dar ouvidos à voz de Deus, deixou de ouvir o Senhor Jesus. E muitas pessoas têm sido assim, por não dar ouvido à voz de Deus, por não consultar a Deus. O próprio Josué, ele vencia todas as batalhas, mas certa vez eles entraram numa guerra e levaram despojos, e na guerra à frente perderam. E ele entendia assim, porquê? Por que nós perdemos a batalha? Porque vocês deixaram de consultar, fizeram segundo a sua vontade. E isso tem acontecido muitas das vezes na vida de muitas pessoas. Nós vamos entrar no mês de março, nós vamos entrar nesse mês de março, fevereiro acaba hoje, e eu quero convidar você para consultar a Deus. Agora, quando você busca conselho de Deus, faça. Quando você busca a Deus, é porque você acredita nele. Eu estava falando nesses próximos... março é o terceiro mês. A Bíblia fala do terceiro ao sétimo mês. Será os meses das grandes colheitas. Você vai recolher. Se você seguir o conselho de Deus, presta atenção no que eu vou falar. Se você seguir os conselhos de Deus, você vai recolher nos teus celeiros montões e montões de bênçãos. Eu vou estar no Vale da Decisão quase todos os dias esse mês de março, com o nome, não só o mês de março, abril, maio, junho e julho, que encerra, né, os meses das grandes colheitas que você vai recolher. Agora, é claro que quem vai ser muito abençoado nesses meses, do terceiro ao sétimo mês, é o dizimista, é o ofertante, que consultou a Deus e anda segundo a vontade de Deus. Então se prepara, você que é dizimista, para devolver um grande dízimo. Você que é ofertante, para ofertar grande, grande. Coisa que você nunca ofertou, você nunca dizimou. Olha o que eu vou falar. Dízimo que você nunca entregou no altar.
Do mês 3 ao mês 7 você vai entregar. Porque você vai recolher muito. Deus vai fazer você recolher muito. Muito, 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 muito. Presta atenção no que eu estou falando. Olha, daqui a pouquinho, logo mais, às 18 horas, eu vou estar no Vale da Decisão, consultando a Deus, buscando a Deus, agradecendo pelo mês que nós tivemos abençoado, e vamos entrar no novo mês. Entramos no terceiro mês, e do terceiro mês ao sétimo mês será os meses das grandes colheitas. Você vai colher. Você vai colher, você que tem consultado a Deus, você que tem dado ouvido à voz de Deus, você que tem andado segundo a vontade de Deus, não de homens, mas de Deus, você vai colher, recolher, amontoar montões e montões e montões de bênção. Presta atenção. Isso aqui não é para todo mundo. Isso aqui, esse do mês 3, de março a julho, esses meses, março, abril, maio, junho e julho, será o mês que o dizimista vai recolher muitas bênçãos. Serão esses meses que Deus vai fazer você colher. Agora, por quê? Porque você tem consultado a Deus, você tem confiado na palavra de Deus, você tem andado no caminho de Deus. Por que eu falo diretamente para o dizimista? Porque são eles que têm crido na palavra de Deus. Veja que o sacerdote, os espias perguntam: vem cá, o que você faz aqui? Como chegou até aqui? E ele disse: não, Mica, ela me assalariou, ela ajuda no ministério e eu sou o pastor dela, eu sou o sacerdote dessa casa. Então, ela buscava conselho em Deus. E é isso que vai acontecer na sua vida, você que tem servido a Deus nesse ministério. Você que tem sido um dizimista fiel, você que tem sido um ofertante nesse ministério. Do terceiro mês, a Bíblia diz, do terceiro mês ao sétimo mês, recolherão montões e montões e montões. E é isso que você vai recolher. Sabe por que o seu dízimo vai ser alto? Não é porque você vai colocar mais, não, porque você vai recolher muito mais. Porque você vai ser abençoado muito mais. Você vai prosperar muito mais. Você vai alcançar grandes vitórias. E eu vou estar no Vale da Decisão, com o nome de todos. Mandei já preparar uma camisa para mim. E nessa camisa do Vale da Decisão, eu quero colocar o nome de todos os dizimistas. Você que é dizimista, março, abril, maio, junho e julho, eu vou estar no Vale da Decisão e também no Monte, mas especialmente no Vale da Decisão, que é onde esses meses vai ser decisivo na sua vida, em nome de Jesus. Vai ser decisivo. Nós vamos buscar o conselho de Deus para grandes vitórias na sua vida, em nome de Jesus. Por isso que eu quero que você, quem é dizimista, os que já são, eu já sei, simplesmente eu vou colocar. Quem não é, envia o seu nome para mim colocar. Pastor, eu quero ser dizimista, eu quero ser ofertante, março, abril, maio, junho, julho. Pastor, eu nunca dei um centavo na igreja. Pastor, eu nunca dei meu dízimo, eu nunca dei a minha oferta. Se eu fosse você, eu seguia esse conselho. Mês de março já começa, ó, tá tudo travado. Para você, ó, tá travado, financeira, trabalho, negócio, tá tudo amarrado. Então você vai seguir esse conselho. Ó, meu Deus, eu vou ser dizimista. Eu vou ser o dizimista, não só dizimista, mas ofertante também. E eu quero recolher e colher grandes bênçãos. Março, abril, maio, junho e julho. 5 meses, presta atenção, são 5 meses que você vai recolher. 5 meses. E eu vou estar no Vale da Decisão. E eu vou estar no Vale da Decisão decidindo, junto com Deus, a sua vitória. Determinando uma bênção que você venha colher montões e montões. Eu mandei preparar, não sei se vai chegar em tempo, eu mandei preparar um envelope de dízimo grande mesmo, porque eu vou entregar para todas as pessoas. Nem todo mundo vai trazer, por quê? Porque nem todo mundo segue o conselho de Deus. Mas quem seguir o conselho de Deus, você não vai mandar só mesmo que nem a dona Fátima, que mora longe, a dona Maria, que mora longe, pessoas que moram longe, não tem como elas... ou até vai ter como trazer, né? Mas
Se não tiver, aí sim você vai trazer, mandar no banco, direto na conta da igreja. Mas caso contrário, você vai trazer em mãos o seu dízimo e mostrar, ó, tô recolhendo meus montões. Tô recolhendo as grandes bênçãos dos 5 meses da colheita. É isso que Deus vai fazer. Se você crê, siga esse conselho. Nós estamos março, abril, maio, junho e julho, do mês 3 ao mês 7. Nós vamos recolher grandes bênçãos na nossa vida. Siga esse conselho. Não faça como o rei de Israel. Não faça do seu jeito. Ah, eu até agora fiz assim mesmo. Eu deixo a vida levar mesmo. Não. Esses meses serão decisivos para você ter uma experiência com Deus, em nome de Jesus. Tá certo? Vamos falar com Deus? Senhor nosso Deus e nosso Pai. Ó Deus, em o nome do Senhor Jesus, eu te louvo, te agradeço, meu Pai, porque até aqui o Senhor tem nos abençoado de uma forma tão grande, meu Deus, tão grande. O Senhor tem sido o meu escudo, o Senhor tem sido a minha fortaleza, o meu socorro presente nos momentos de angústia, de aflições. O Senhor tem nos amparado, meu Deus, mas nós temos seguido o teu conselho. Sabemos que somos falhos, erros, meu Pai, são muitos, mas de uma coisa eu sei, que eu devo seguir o teu conselho para que tudo me vá bem. Meu Deus, visita essa pessoa agora, meu Pai. Talvez ela olhe para o calendário, ela olha e diz, mais um mês que foi, nada fiz, nada aconteceu. Mais um mês e mais prejuízo, mais problemas financeiros, mais escassez, as portas se fechando dia após dia. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, que o Senhor venha com as tuas mãos poderosas abençoar a vida dessa pessoa, meu Pai, que segue segundo o conselho do Senhor, crendo, meu Pai, na tua grandeza, no teu poder. Meu Deus, eu já te agradeço por esse mês que passou. Meu Deus, que o Senhor já venha preparar um novo mês, o melhor, os 5 meses que antecede, que virão, meu Pai, serão 5 meses de muita colheita, de montões e montões de bênçãos. Vai se cumprir, meu Pai, a tua palavra que diz em Malaquias: por essa causa abrirei as janelas dos céus e derramarei bênçãos sem medidas. É isso, meu Deus, que vai acontecer na vida dessa pessoa que segue conselho, conselho que vem do Senhor. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, o nome dos dizimistas estarão na camisa do vale da decisão. Eu estarei vestido, meu Pai, vestindo a camisa com o nome dos dizimistas, porque eles também vestem essa camisa, meu Pai. Eles vestem, meu Deus, esse propósito, essa obra, meu Pai. Pessoas que vestiram a camisa e junto luta com a gente para ver, meu Pai, a construção terminada. Então, meu Deus, eu te peço em nome de Jesus. Os nomes que estarão comigo ali são pessoas que vestiram a camisa, são pessoas que seguiram o teu conselho. Então, que nos próximos 5 meses será os 5 meses, meu Pai, da abundância, da fartura, da colheita, dos montões, montões e montões e montões de bênçãos essa pessoa vai recolher. Está determinado, meu Pai. Está declarado em o nome de Jesus. Abençoe esse copo com água. Se essa pessoa está doente, seja curada ao beber dessa água. Seja livre de todo esse mal, em o nome do Senhor Jesus. Pois eu abençoo tudo e todos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Beba dessa água em nome de Jesus. Beba dessa água em nome de Jesus. Eu quero que você viva essa fé comigo. Se você crê. Agora, eu queria chamar atenção para quem quer ser abençoado, para quem vai ser abençoado, porque os que são dizimistas já são, já tomaram o conselho de Deus,
já anda no caminho de Deus. Agora, eu dou um conselho para você. Para você que só observa, sabe aquela pessoa que só observa? Deixa eu dar um conselho para você que só observa, você que não toma atitude, você que não faz nada, você que não toma uma decisão, não fica no chove, não molha, não é dizimista, não se batiza nas águas, não ajuda, não atrapalha. Ah, mas muito ajuda quem não atrapalha. Não, está errado. Você já está, quando você já está envolvido e você não pratica, você já está deixando de acreditar na palavra de Deus. Então, para você, esse recado é para você que está com a vida derrotada, destruída, e você não consegue ver saída. Você fala, poxa, esse ano começou difícil, esse ano começou, é para você esse propósito, é para você viver essa fé, é para você que nunca ajudou com nada, em lugar nenhum, em lugar, em igreja nenhuma, você não aceita, você não concorda, mas a tua vida está desgraçada, está derrotada, está falida, está no fundo do poço. Eu convido você para, nesses próximos 5 meses, mudar essa situação. Melhor, quando você tomar essa atitude, ela já vai mudar de imediato. De imediato, só de você tomar atitude, se for sincera, que Deus conhece teu coração, você já vai ver as portas se abrindo. Você já vai devolver. É claro que o diabo trabalha no sentimento. Olha, não deixa o diabo trabalhar no teu sentimento, não, porque o que você vai recolher é muito, o que Deus vai te abençoar é muito. Você vai ter causa na justiça ganha, você vai fechar grandes negócios, você vai prosperar, você vai sair dessa doença, esses remédios que você gasta aí, esse vício maldito que destrói a tua vida. Então, isso vai acontecer. Sabe por quê? Porque eu vou estar no vale da decisão, orando por você, decidindo a sua vitória nos 5 meses da grande colheita, em nome de Jesus. E você vai recolher montões e montões de bênçãos. Se você crê nisso, tome posse em nome de Jesus. Tome, porque o seu nome vem estar como dizimista nesse ministério. Eu vou vestir essa camisa, levando o seu nome lá para o vale da decisão, pedindo a Deus para que Deus venha decidir a sua vida em nome de Jesus. Quem decide a tua vida é Deus, não é homem, não é igreja, não é pastor. Mas quando se segue um conselho, a vitória vem, a bênção de Deus acontece na nossa vida. Tá certo? Deixa eu ver quem está comigo aqui em nome de Jesus, rapidinho. Deixa eu ver quem está comigo aqui. Muito bom dia, que Deus abençoe a Vanessa, o Fábio, os obreiros aqui da nação, que Deus abençoe em nome de Jesus. A dona Elza, que Deus abençoe. O Senhor se lembrou de mim, seu Gilberto. Rapaz, seu Gilberto, Deus abençoe em nome de Jesus. Seu Gilberto, teve aqui ontem, né? Hoje os trabalhadores não vieram, seu Gilberto. Hoje vieram segunda, hoje já não vieram. Bom dia, paz, Senhor Jesus, pastor, juntos na fé, acompanhando o café com Deus, eu e o pastor Lucas. O Senhor se lembrou de mim, eu tomo posse, amém. Dona Nilza, que Deus abençoe, dona Nilza, a senhora e toda a família. Dona Alessi, paz, dona Alessi, que Deus abençoe. Dona Alessi, lá em Dayal, né? Nossa missionária que cuida do trabalho em Dayal, cuida das pessoas. Olha, que Deus abençoe, dona Alessi, em nome de Jesus, senhora, dona Deiane, todas as costureiras, né? A Júlia, a Dani, todos que estão aí trabalhando em nome de Jesus. Tenha um dia abençoado aí. O Moisés Bananinha, que Deus abençoe, Moisés, que é do circo aí, Deus abençoe o povo do circo aí, em nome de Jesus. Né? Minha família também tem circo. Que Deus abençoe esse povo batalhador que está aí, né? Levando a arte circense em nome de Jesus. Que Deus abençoe aí, o Moisés. Dona Alessi, que Deus abençoe. Dona Sandra, carinho. Bom dia, dona Sandra. Deus abençoe a senhora e toda a família. Dona Sandra Conceição. Bom dia, dona Sandra. Que Deus abençoe a senhora, toda a família. Esses dias, lá em Blumenau, eu encontrei a dona Sandra, lá no centro em Blumenau. Deus abençoe. Um calor, hein, dona Sandra? Que Deus abençoe. Seu Leocádio, que Deus abençoe, em nome de Jesus. Dona Valéria, toda a família. Seu Agamenon, nosso pedreiro oficial. Daí, hoje está descansando, né? Hoje está de folga, não, foi levar a dona Elza para fazer uns exames. Eu tomo posse, café com Deus, pastor Lucas, amém.
Dona Salve. Paz, Dona Salve, seu Jair. Bom dia, seu Jair. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Tá bom? Dona Marli, seu Jair, ó. Arrumei mais um chapéuzão daquele lá, quando tiver sol quente. Tá? Deus abençoe, seu Jair. Senhor e toda a família. Dona Marli, bom dia, Dona Marli. Que Deus abençoe. Deus abençoe, Dona Marli, em nome de Jesus. Dona Catarina, Deus abençoe, Dona Catarina, a senhora e todo o povo aí de Santo Antônio da Platina, né? Dia 21 tá para mim aí inaugurar aí a igreja, abençoar a igreja do pastor Altair, tá? Se tudo correr certo, dia 21 de abril eu vou estar aí abençoando a igreja aí do pastor Altair, em nome de Jesus, tá bom? Dona Elisnete, que Deus abençoe, Dona Elisnete. Dona Catarina, o Senhor se lembrou de mim. Bom dia, pastor Lucas. Tomo posse dessa bênção. Amém. Amém. Gente, um bom dia a todos. Que Deus abençoe, tá? Em nome de Jesus. E hoje o Café com Deus foi dedicado aí para Dona Regina, que completa aí mais um ano de vida. Que Deus abençoe Dona Regina com muita paz, muita saúde, muita prosperidade. E mais ainda, que a presença de Deus esteja em primeiro lugar na tua vida, em nome de Jesus. Que Deus possa te dar direção cada dia mais, tá certo? Não se preocupe com muitas coisas, uma coisa só é necessária para vencer, estar aos pés do Senhor Jesus. Seguir o conselho de Deus é um princípio básico para ter uma vida abençoada em nome de Jesus. Tá bom? Parabéns, Dona Regina. Feliz aniversário para a senhora. Em nome de Jesus. Eu quero bolo, hein? Quero bolo. Feliz aniversário, Dona Regina, que Deus abençoe, um bom dia, um bom trabalho, e eu declaro bênção sobre a vida de todas as pessoas, em nome de Jesus. Até mais, quinta-feira, 7 da noite, estarei orando por toda a família, aqui na nossa sede, em nome de Jesus. Bom dia a todos!